Fala galera, beleza? Tio voltando aqui. Bora lá? O que, que tem aqui? Uma parada ali. Só que agora eu tenho arco e flecha, né? Agora já era. Eita porra, é isso? Eita porra, que deu? Tatkahto na roda wagat geru. Neon hala joyanere. 105 pedra. Quanto eu tenho? 50. O tenho agora desde do Hunzoni? 70 pedra. Nossa, tem um monte de pedra aqui. Metal, quer dizer. Esse aqui vai tocar o foda-se com esse aqui mesmo. Uhum. 52. Esse lugar é altamente protegido. Já tá desviando já pra não coisar. Só que agora tem como matar a galera. Opa! Minério de ferro. Agora vocês se ferraram comigo. Cara, essa parada aqui é muito boa com essa arma aqui. Pelo menos eu tenho um arco pra batalhar com a galera aqui agora.
Pele, pele, ferro, ferro. Está seguro agora. Obrigado. Obrigado, compatriota. Estava tão indefeso contra eles. Até tentei usar uma chave que achei como arma. O animal engoliu. Agora nunca saberei o que aquela chave destranca. Como acabou preso neste lugar? Meus amigos, os quebra-dentes estavam comigo. Mas nos separamos quando foi procurar o que minha chave poderia abrir. Acabei xeretando naquele acampamento abandonado. E foi quando eles apareceram. Ursos. Tantos ursos. Preciso recuperar o fôlego. Região, Sun. Olhos meus. Cara, vou fazer essa viagem rápida aqui e fazer essa missão aqui. Tem um arco e flecha ruim. Uma parada pra pelo menos bater na galera. Muita seja minha guia. Thank you.
fazer viagem rápida e cair ali. O que você vê, velho amigo? Preciso ir andando agora. O que você vê? Ah, não. Vai ter que aquelas pedras desgraçadas lá. Nossa. Moral, galera, eu não curto esse pedra. Acho um bagulho nada a ver nesse jogo. Cada um é cada um, né? Cadê? Não, não use a pedra, Eivor. Use a grandona, ali. Você gosta da neve, Sigurd? Acho que sim. Eu tolero ela. Eu amo. Queria que se acumulasse embaixo na minha pele, cercando meus ossos e me cobrisse em silêncio, assim como silencia a terra. Neve feito flechas? O escaldo em você se manifesta. Eu admito, me acalma um pouco. Se todo mundo sentasse e observasse a neve suave e volumosa cair, e não dissesse nada, nadinha mesmo, seríamos mais felizes. Deus. Tem esse aqui, daí lá, vem pra cá.
arrumar aqueles baús, aqueles lingotes, não sei do que lá. Me ajude. Os guardas daqui são atentos. Agora! Em tempo, o que já foi, voltará a ser. Thank you.
essa eu já tinha enfrentado todo mundo. Parecemos com três malucos ali. Achei que ia morrer. Tô de cordia. Tô com a saia que gigo. Onde o azeruna te dizeram hiago. Saia. Você quer que eu coma isso? Nossos amigos me curaram com as frutas deles. Estou grato. Sim, sim. E as bagas de seus amigos são gostosas e fazem bem para você. Me sinto bem melhor. Esses sabugueiros são nativos desta região? Sim, sim. Por toda a terra. Aqui e para lá. Não entendi, será que eu morri? Será que merda que deu lá?
Faz as viagens rápidas primeiro, que para voltar é mais fácil. Tena gan desa do hunzoni? Ayo was a yezayat da genha. Até mais tarde. Eu, Marandão de Glomfeth, servo do nosso Senhor, faço minha última epígrafe diante dessa fonte sagrada de luz. Minha jornada acaba. Durante 2 anos e pouco, atendi a voz interior do meu Senhor e a segui até este lugar para receber a palavra dele. Eu vi o portão com as marcas antigas. Eu ouvi a voz do seu anjo me chamando de... Mas o caminho não se abriu. Mas sua voz ainda me chama em formas bem-aventuradas, tortuosas para mim. Mas o caminho permanece fechado. Meu destino é incerto. Mostra o que tem adiante.
demora, cara. De vez em quando você acha o bagulho que certo, mas estranhas demora demais. Assim. Só alegria aqui, hein? Passe os olhos pela terra, meu amigo. Preciso tomar cuidado por aqui. Deita e dorme. Você está vendo, Sunny?
Fazer essa viagem rápida ali. Conversar com o vendedor, ver se já deu os requisitos lá. Carta na roda o agatgueiro. Nem a um rala, Joyanere. Joyanere de na roda o acerago. Ah, preciso de 100 ferros. Mais 15 ferros só. Preciso. Eu tomar meu rumo. Adeus. Seja. Animal lendário lá. Abra as asas, Sunny. Acho que é assim. Parido por trolls. Imagem horrível. Ihu! Já foi, filhão. Mais um já foi aqui. Vou fazer essas três aqui. Eu vou descer pra cá pra matar aquele lobo lá. Thank you.
Kano. Fala, maluco. O Tenagon desde do Hunzoni? Meu Deus, falta um ferro ainda. Estou indo. Preciso dos seus olhos, amigo. É perto ou é longe? Mostra o que tem adiante. Tá, vendo. Pode completar a parada. Mais caminho, acho que eu vou fazer a missão, depois vou descer. Deixou algo cair? O velho Arne, meu mascote amado, caiu. Bem, voou lá para baixo. Agora o pobrezinho está preso. Não consigo encorajar meu Arne a voar de volta. Parece que ainda temos um bom caminho pela frente. Arne! Ele não sabe voar. Vou ter que levá-lo aí para cima. Com o afeto dele. Arne é do tipo intenso. Ele ama dar beijos. Por favor, não mate se ele te ligar um pouco. A voz é linda, Arne. Obrigada por trazer Arne de volta para os meus braços. Gostaria de retribuir sua gentileza. Eu tenho o que restou da família de Arne. Infelizmente, eles não sobreviveram tão bem assim ao treinamento. Experimente, são deliciosos. Acho que vou voltar para os meus amigos, os quebra-dentes. Espero que ainda estejam me esperando. Vamos!
companheiro alado é muito útil. Cara, só os reflexos do sol da hora. Muito bem feito. Aquela ali era a última mulher que faltava pra aquela galera lá da começo da praia lá. E walks with him. Preciso ir até posso esperar pelo próximo ataque. Dava pra invadir a cidade da ponte. Eles fazem moedas. Thank you.
viu? Preciso dos seus olhos, amigo. Ninguém rouba de mim e eu saio tanto vivo. Alguma mensagem nos acabou.
equipamentos? Na verdade, o silêncio é cada vez maior. Desempolgo. Eis a marca de cobra. Eu atravessei o alto mar por sua causa, Gorm. Não está feliz? Por um só motivo, então. Sua víbora. Por um só motivo. Este não é o Salão das 500 Portas. Esta não é a Rocha dos Caídos. Onde estão as mulheres e cavalos alados? Onde estão as que escolhem os mortos? De sangue. Aqui é Niflheim, o inferno nebuloso e frio. É onde os mortos ímpios vêm para morrer outra vez. Aqui os fantasmas se desvanecem para serem esquecidos. Sua intromissão condenou todos nós, corvo de guerra. Mais mentiras do filho do mentiroso. Fale a verdade. O que trouxe a ordem até aqui? Para libertar uma deusa. Uma criatura de poder e luz. Enterrada pelo Sjöfnir em eras passadas. Que pena, Gorm. Você não vai conhecer ela mais. Nas entranhas dessa caverna. Olaf merece saber da morte do seu agressor. Devo isso a ele. Probabilidades nos trouxeram aqui. Os cálculos nos dão esperança. Isso. Isso não é para mim. Melhor eu voltar e ver o Olaf. Ele merece saber o que se passou aqui. Então, galerinha, o mapa é bem grande, mas... basicamente, o que a gente vai andar é só aquilo ali mesmo. Não tem mais missões pra cá, nem secundárias. A única coisa que tem que ir lá falar com a galera lá do começo do game aqui. E o carinha principal ali. Que daí ali a gente pode ir lá... vai embora, né? Vamos deixar aquela lá pro final, aquela secundária pro final. Mas
antes, acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Até a próxima, valeu!